Entre os projetos apreciados na sessão ordinária desta segunda-feira, destaque para o projeto 2683/2021, de autoria do vereador Clébio Motorista, que estabelece medidas protetivas ao direito dos estudantes do município de Pontes Lacerda quanto à aprendizagem da língua portuguesa conforme as normas técnicas. No artigo 3º da referida lei, fica proibido o uso da linguagem neutra na grade curricular da educação pública e privada no âmbito do município de Pontes Lacerda, bem como a utilização da linguagem neutra em concursos públicos. A linguagem neutra, também chamada de pronome neutro ou linguagem não binária, é uma proposta de adaptação da língua, criada por grupos que não se identificam com gênero masculino nem com gênero feminino, e trata da neutralização das palavras. De acordo com o autor da proposta, o vereador Clébio Motorista, do Partido Republicanos, o objetivo é definir medidas que garantam aos alunos o direito da aprendizagem de normas e orientações da língua portuguesa, bem como a defesa da própria família com relação à política de gênero. O grande objetivo desse projeto nada mais é que proteger a nossa língua portuguesa, onde, tendo em vista que nós já estamos vendo essa linguagem adentrando as instituições, as escolas, sorretariamente, né, ligeiramente entrando ali, mas nós estamos com esse projeto proibindo que seja usado essa linguagem nas escolas, nas instituições públicas e privadas, inclusive em concursos públicos, inclusive em ensino superior e técnicos também. Foi aprovada de forma unânime na casa? Graças a Deus nós tivemos o apoio. Quero aqui agradecer já também todos os vereadores, ao Comepla, a todas as entidades religiosas que esteve aqui, compareceu na Câmara, para dar uma força para mim, para nós que estávamos aqui na sessão. E graças a Deus foi aprovado, e que estabelece essa medida protetiva em relação à língua portuguesa para os nossos alunos, para os nossos futuros cidadãos. Agora, essa lei precisa da sanção do Executivo? Sim, agora ela vai para o Executivo sancionar. Vamos aguardar, né? Aguardamos ansiosamente que ele aprove, e é para zelar da nossa família, das nossas crianças, que não venha com esses costumes, tendo em vista, Celso, que um dado, o último Enem, vários alunos, muitos alunos, zeraram na prova de redação do Enem, porque utilizaram a linguagem neutra, e ela não é aceita na linguagem portuguesa.